Hoje, quando entrou por essa porta, você nem tinha forças pra falar. O coração buscando uma resposta, o sofrimento que você suporta, os olhos já cansados de chorar. Hoje, quando entrou por essa porta, hoje, quando entrou por essa porta, não tinha mais vontade de viver. Pensou estar num beco sem sair, e não há mais razão pra sua vida, que o seu destino agora é sofrer. Os teus amigos te abandonaram, quem te ajudava te encolheu a mão. Em toda porta que você bateu, foi só decepção. Mas hoje, quando entrou por essa porta, alguém no céu olhava pra você. E hoje, pra mudar a sua história, Jesus veio te dizer: hoje eu transformo a sua vida. Hoje venho te estender a mão. Hoje vou sarar suas feridas, te dar solução. Hoje ponho fim no seu lamento, faço toda lágrima enxugar, o final de todo o sofrimento é hoje. Ajudava, te encolheu a mão. Em toda porta que você bateu, foi só decepção. Não é assim? Mas hoje, quando entrou por essa porta, alguém no céu olhar, e pra cantar comigo este louvor, eu convido a minha amiga Késia Oliveira. É uma honra pra mim, Nádia Oliveira. Hoje eu transformo a sua vida. Hoje venho te estender a mão. Hoje vou sarar suas feridas, te dar solução. Hoje ponho fim no seu lamento, faço toda a